Gente, mais um dia de desafio. Dessa vez foi a nossa querida Eda, a culinária da Quiabana. Ela me fez mais um desafio. A primeira foi a Receitas da Pedrina e agora foi a culinária da Quiabana. Então, eu estarei respondendo as 10 perguntas que ela me fez, tá bom? Vamos ver aqui. Ela me perguntou o meu nome completo. É, Lucimara da Silva Figueiredo, tá certo? Aí a segunda pergunta: gosta de doce ou salgado? Por incrível que pareça, eu gosto muito de salgado. Gosto de pastel, de coxinha, de empadão de frango, amo tortas de carne moída, essas coisas assim eu gosto muito. Lasanha e por aí vai, né? É, defina Deus pra você. Bom, Deus ele é vida e ele é vida em abundância. É isso. É, se pudesse escolher uma viagem aqui no Brasil, bom, com certeza eu iria parar lá no Amapá para conhecer, para dar um abraço na minha amiga Rúbia Cardoso. Depois eu ia chegar lá na Paraíba para dar um beijo na Josi. Na Joelma, que eu amo demais. Ia dar uma passadinha em Salvador, dar um beijo na Dace, um povo que mora ali pertinho. Ia chegar em Goiânia, é claro. Ia lá no João, na Quiabana e tantos que moram por ali. A Edilane e o Mesac também que moram por ali. Eu ia fazer a festa na casa desse povo. E um lugar assim fora do Brasil, eu tenho vontade de conhecer a Grécia. Quem sabe um dia. Tá perto, a gente tem que ter aquele pensamento positivo, né? Vamos conseguir, vamos conquistar o nosso lugar ao sol. Quinta, um sonho. Ah, o meu sonho principal, gente, é ter a minha casa própria. Com um quintal grande, amplo, gostoso para os meus gatos brincarem, com um muro bem alto e um portão mais alto ainda. Ficar eu ali com a minha família, com meu marido e os meus gatos, e quando meu filho vir me visitar com minha netinha, com a minha nora, ficar ali tranquilos dentro da minha casa própria. Vamos ver, gosta de animais? Bom, né? Amo gato, tenho admiração, tenho um carinho desproporcional por felinos, amo demais. Amo pássaros, pássaros livres, eu acho lindo, maravilhoso o canto dos pássaros, o voo, os alados me encantam. Eu já cuidei de 23 pássaros que estavam ali para morrer e o Senhor me abençoou. É, dando uma nova chance para eles e eles voaram para a liberdade e hoje em dia estão por aí vivendo, tendo filhotes e é dessa maneira. Gosto de cachorro, não tenho em casa, tenho as duas cadelas que ficam ali na casa da minha mãe. Não gosto de ver cachorro amarrado, preso em lugares pequenos, por isso que eu não tenho. Para deixar um cachorro preso, sem carinho, sem atenção, é o meu jeito de ser. Cadê? Se você fosse autoridade máxima aqui, né, no Brasil, o que você faria? Com certeza acabaria com todos os políticos, todos. Porque são eles, aqueles poucos, aquela faixinha. Na imensidão que é o Brasil, aquela faixinha minúscula é que pega todo o dinheiro do brasileiro. São eles que recebem fortunas, fortunas todos os meses. Acabaria com todos eles. Seriam trabalhadores normais, ganhando salário mínimo, dependendo do curso ou o que seja. Se são advogados, seriam advogados. Se engenheiros e tudo que. Mas eu acabaria com todos os políticos, certo? A preferência da noite ou de dia? Bom, quem me conhece sabe, né, gente? Amo a noite, sempre gostei da noite. A noite me fascina, ela me encanta.
A noite ela é tranquila, ela é linda, maravilhosa. Gosto muito do dia, o dia me facilita a vida. Hoje em dia, com todo esse problema mundial que está acontecendo, nós não podemos ir e vir à vontade, né? Mas assim, durante o dia a gente pode fazer muitas coisas, mas à noite também. Muitos gostam de dormir, não é verdade? Mas eu gosto de estar ali trabalhando, conversando com os amigos, assistindo um filme, vendo o luar, as estrelas. Eu acho tudo tão lindo. Eu gosto da noite. É um desejo ter saúde plena. Ai, eu quero conquistar novamente a minha saúde de quando eu nasci. E o Senhor, Ele pode todas as coisas, Ele pode tirar as dores, porque Ele já levou ali naquela cruz. Ele já levou todas as dores e as doenças, as preocupações. Então eu só tenho que crer. Crer, sendo ali do tamanho de um grão de mostarda, que a minha saúde vai estar plena novamente, em nome de Jesus. E o último. A décima pergunta, defina família. Para mim, Mara Silva, famílias são pessoas como qualquer outras pessoas, com seus defeitos e suas qualidades, tá bom? Amo vocês, aceitem de carinho a minha amizade, eu amo vocês que são meu público, que vocês vêm me assistir sem pedir nada em troca, que vocês vêm escutar a minha voz dizendo que a minha voz acalma vocês. Obrigada. Obrigada por vocês. Vocês que não me pedem nada em troca. Vim te ver, vai lá me ver com aquela troca, com aquela coisa aqui que eu não sou fiel. Ah, eu só vejo. Ah, você não foi no meu cantinho, você não é fiel. Ah, e aqui no meu cantinho só vem fiel. Aqui no meu cantinho vem pessoas maravilhosas. E vem o meu público, vem pessoas para interagir, para conversar, para fazer muitos amigos, amigos queridos que aos pouquinhos eu vou conhecendo, prestigiando e amando. Respeito, educação e carinho sempre. Amo vocês. Ali atrás está ali o rio, a natureza linda que me encanta, que me acalma. E vocês, conversando com vocês, eu sempre estou ali. Muito em paz, muito tranquila. Obrigada por ter entendido o meu desabafo. Para quem não entendeu ainda, eu desabafei por causa daquele conteúdo de 2 minutos e 30 segundos, aquele maracujá que eu mostrei para vocês, aqueles passarinhos que estavam na árvore, aquele maracujá. 2 minutos e 30, e muitas pessoas não assistiram até o final. Não viram aquela pegadinha. Aquela pegadinha de amor que eu deixei para vocês, para saber, vocês realmente gostam da Mara? Vocês realmente estão prestigiando a Mara? Mas não é só a Mara. Eu provei para as pessoas que nós precisamos parar tudo que a gente está fazendo para prestigiar o amigo. Do momento que você clica. Eu não estou pedindo para ninguém vir no meu cantinho todo dia, porque é impossível. Ainda mais quem tem mais de 500 amigos. É impossível, são 500 amigos, 500 oportunidades, são 500 conteúdos. Porque todo dia as pessoas gravam. Não estou pedindo isso para vocês, que eu sei que é difícil. Mas o dia que vocês chegarem aqui no meu cantinho, assista os anúncios. Assista por completo. O conteúdo da Mara, que é com sempre, sempre com muito amor, com muita dedicação, tá certo? Agradeço a vocês pelas palavras de amor, de incentivo e dizerem que vocês são o meu público. Eu já conquistei vocês, eu agradeço a Deus por isso. O começo, vocês foram o meu começo e eu vou chegar lá no 1 milhão, 2 milhões, 5 milhões. E vocês também vão chegar. É aquela curva. É aquela curva para cima, sucesso. Sucesso para mim, sucesso para vocês. Mas não esqueça, não perca o foco. Nós somos números, nós estamos ajudando um ao outro a crescer.
com o número é importante, não cobre o número. Teve pessoas que me cobraram, mas eu sou número por enquanto, eu não conheço vocês. Eu não conheço todos os 2.750 inscritos, não conheço. E talvez nunca vou conhecer todos. Mas aquele povo que eu conheço, que eu já fui prestigiar, que eu comecei a contemplar, que eu virei um público, vocês para sempre terão a minha amizade, o meu carinho, o meu reconhecimento. Então, um beijo, fiquem com Deus. Aí, 10 minutos, hein? Bora assistir o comercial também. Fiquem com Deus. E ali, eu vou, numa próxima oportunidade, eu estarei desafiando algumas pessoas. Eu quero ver quem é que vai, vai escrever comentários legais para mim. E dentro dessas pessoas, eu vou estar desafiando. Que tem pessoas que querem ser desafiadas, que gostam desse tipo de conteúdo, e eu quero desafiar você. Então você deixa um comentário bacana, Mara, me desafia. Eu quero também fazer parte dessa brincadeira gostosa e sadia, tá bom? Então assim, deixa um comentário, tá? 5, 10 pessoas no máximo, né? Dá pra gente estar ali fazendo, e eu vou fazer um mini vídeo desafiando vocês a fazer um vídeo assim, tá? Então, um beijo, Deus abençoe e guarde. Amo vocês, vocês sabem disso. Tá aqui, ó, dentro do meu coração. Beijo.